E aí, galera, vamos trocar esse rolamento aqui, ó. Que ele tá roncando e já passou da hora. Ó, pra você ver aqui, ó. Do golzinho aqui, G5, ó. Ó. E ó. Ó. Olha o barulhão. Meu Deus. Aí o de lá eu já troquei, já tem uns meses. E o certo era trocar esse também, mas aí. Esse tava bom, aguentou mais uns meses. Agora chegou a hora de trocar ele. O cara apertou com aquelas máquinas lá e o bicho tá duro aqui, viu? Só vai assim, ó. Foi. Essa perna não vai. Essa aqui não dá conta não, coitada. Galera, nós já tá aqui com acesso ao cubo aqui, ó. Já tirei a roda. Agora você tem que tirar essa aí, essa tampinha aqui, ó, pra ter acesso, entendeu? Aí, ó. E tem um pano pra nós limpar isso aqui, ó, pra tirar essas graxas, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Tirar todo o graxa velha que tá aqui. Comprei esse aqui, ó. Aí vamos colocar ele, ó. Ele já vem o kit, já vem essa paradinha aqui que é não, olha não, é o tampinha aqui. E eu não sou mecânico não. Assisti um vídeo e aprendi. Aí vem dois rolamentos, um grandão e o outro pequeno pra cá, né? E vem a graxa. E aqui vem o retentor e vem a presilha. E aí vamos arrancar essa aqui, ó. Bora arrancar essa velha aqui, ó. Agora tira essa aqui, coloca aí e vamos limpar aqui. E agora chegou na porca. Vamos ver se essa aqui vai dar certo. Pronto, tirei a porca. Essa porca aqui. Guarda aí que daqui a pouco ela vem pra cá. Vamos limpando pra tirar toda a graxa velha. E aqui tem a. Aqui tem a arruela. Você vai guardar a arruela porque vai precisar dela aqui. Que o kit não vem arruela não. Agora que você já tem acesso ao cubo, retirar ele aí. Pronto,
Deixei ele aqui. Vamos ver o eixo aqui se não desgastou. Se desgastou, aí vai ter que trocar a ponta do eixo aqui também. Se desgastou, aí deu B.O. Não pode usar, colocar os rolamentos com o eixo danificado, não. Porque senão vai estragar o rolamento em poucos meses, aí já era. Tomara que não, né? Acho que não, o meu tá zero. Tirar tudo. Tirar o excesso da graxa aqui, tudo, ó. Que vai vir a graxa nova aqui. Aí eu vou aproveitar e limpar isso aqui também, esse resíduo. O meu eixo, minha ponta do eixo. O meu tá zero. O meu não precisa não. Ainda bem. Graças a Deus. É. Tem nada aqui. Agora vamos tirar os rolamentos velhos aqui, ó. Que tá estragado. Vamos tirar os rolamentos velhos e colocar os novos aqui. Isso aí tá, isso aí já era. E vai limpar aqui dentro também. Ah, tirar o retentor, né? Aqui, ó, tirar o retentor, velho. Pronto, tirei o retentor. Ele tava assim, né? Ó, tava assim, você vai fazendo assim, ó. Aí ele sai. Esse aqui, já vem outro novo. Aí tira aqui o rolamento grandão, ó. E o grandão, tio. Agora vamos limpar isso aqui tudo de novo, ó. Vamos limpar, ó. Tirar essa graxa tudo aí, ó. Pra ver os novos rolamentos. Tirar essa graxa e tirar também aqui a capinha do rolamento, né? Olha o tanto de graxa aí. Aqui. Que graxa aqui não pode ter dó, não. Tem que arrumar outro pano, hein? Uhum. É graxa, hein? Muita. Mas é assim mesmo, né? Uhum. Tá bom, agora vamos tirar aqui, ó. Tá vendo aqui? Tá vendo essas brechinhas aqui, ó? Essas beiradinhas? É pra você bater aqui pra tirar a capinha do rolamento. Que tá aqui, ó. Vai bater aqui, ó. Tá claro aí, né? Uhum. Vai bater aqui. Batida de leve aqui. E outra aqui, ó. E outra aqui. O piso não tá ajudando, né? Uhum. Tô tentando com isso aqui. E o que tem aqui? Olha, essa chavona de fenda aqui não deu muito certo, não. Olha lá, gastou aqui, ó. Tá fraca. Eu tentei com isso aqui, ó, com essa lima velha, deu certo, né? Uhum.
Ele já tá saindo aqui, ó, tá vendo? Já tirei esse aqui, ó. Né? Tirei, agora vamos tirar esse outro aqui, ó. Lá vai ter também, ó. Olha lá, ó. Três cantinhos pra bater. Aí vai batendo esses cantinhos aí. Saiu aqui, ó. Saiu aqui, ó. Ele vai aqui. Ele vai vir um novo. Agora vamos limpar aí, ó, tudo aí, ó. Tirar a sujeira. Olha aí, galera, já tá tudo limpinho, ó. Já limpei. Pra tirar todo o resíduo aí de ferro. Olha lá. Tudo limpo. E da graxa também. Tirar tudo de graxa também. Aí vamos colocar o. Pra vir os novos rolamentos. O novo rolamento. Agora isso aqui é pra aqui, ó. Lá de fora do pequeno. O pequeno. E esse maior aqui, ó. Vai aqui, ó. Lá de dentro. Tô improvisando tudo aqui. Eu vou colocar aqui com isso separado aqui, depois batendo nos cantos. Ele vem assim, né? Você tirou aqui, ó, o rolamento. E vai colocar com essa basinha aqui pra baixo, ó. Esse aqui mais fininho pra cima. E depois nós vamos lubrificar isso aqui, ó, com graxa. Ele vai aqui, ó. Aí eu vou bater. Bater com a marreta. Bater assim, ó. Devagar. Agora ele tem que chegar lá no limitador, ó. Foca aí. Olha lá, ó. Ele tem que chegar até lá embaixo. Então nós vamos bater com isso aqui, ó. Né? Pra nós chegar ele até lá. Porque eu tenho que. Teria aquela outra peça lá, aquela de chave, aquela que encaixa nas rodas lá. Mas não tem isso aqui. Vai batendo aqui, ó. E aqui. Aqui e vai chegando devagarzinho. Chegou, ó. Ele já bate seco, ó. Aí, tá vendo? Sei que já chegou. Pronto, esse aqui já foi. Olha, ele já chegou lá. Olha, ele chegou aqui, ó. Tá aí, agora é o outro aqui. Agora é esse aqui, o grande aqui, ó. Agora é isso, ó.
isso aqui vai, vai dar um pouquinho mais de trabalho, hein? Vamos descendo ele, devagarzinho. Esse ferramenta aqui tá osso, mas vai dar pra ir. Olha, já consegui chegar aqui, já no limitador, mas vou dar umas conferidas aqui, vai bater seco. Aí já, você já sabe que chegou, ó. Olha, chegou. Ó. Ó, tá vendo? Chegou. Devagar, né? Chegou. Agora nós vai encher aqui de graxa o rolamento aqui, ó. Desse lado grande aqui, ó. Vou mexer ele aqui, lubrificar ele tudo, ó. Só que eu cortei demais aqui, ó. Aí como é que vai entrar, né? Colocar aqui em cima, ó. Coloca sem dó. Lá, coloca aqui, ó, pra a graxa entrar aí dentro, entendeu? Agora ele vem aqui, ó. O grandão vai vir aqui, ó. Agora o retentor vai aqui, ó. Se não colocar o retentor aqui, aí a graxa vai estourar tudo aqui, vai sair e o rolamento vai durar pouquinho tempo. Agora é o outro lado aqui, ó. Vou mexer aqui também e por cima também, ó. Mas vamos mexer aqui primeiro de graxa, ó. Deixa eu colocar ele aqui, né?
Esse aqui, ó, esse vão aqui, ó, essa brecha aqui, ó, você tem que encher tudo de graxa. Encheu. Agora vem esse rolamento em pequeno. Agora nosso rolamento já está instalado, vamos colocar aqui, né? Agora vem a arruela. Cadê a arruela? Aqui, né? Aqui, viu? Agora vem a arruela. Coloca a arruela aqui. Olha, tem o lado certo aqui, ó. Olha aqui, ó. Pronto. Agora vem a porca, ó. A porca você vai, não vai apertar não. Você vai fazer aqui, ó. Aí. Agora vem aqui. Só faz isso, ó. Pronto. Agora vem essa paradinha aqui. Capinha, vem aqui, ó. E vem a presilha, ó. Presilha vem aqui, ó. Aí você vem aqui, ó, e vai entortar pra cá, ó. E esse pra cá. Agora vem a capinha aqui, ó. Essa aqui, ó, que eu falei. Vai vir aqui, ó. Agora, como eu usei eu usei a graxa quase tudo, vou aproveitar aqui, né? Quase tudo ou tudo? Então, aproveitar aqui, era pra colocar um pouco aqui, ó. Mas ainda dá. Era pra colocar metade aqui, mas coloquei muito lá dentro também, né? Então tá bom. Vamos colocar ela aqui.
Pronto, galera, acabou aqui de instalar o rolamento novo tá aí, ó. Quando o outro é velho, ele fica assim, ó, ele não para, você faz isso, ó. E ele não para, ele fica, quando é o novo, ele para, ó. Pronto, só instalar a roda aí. Já era. Pronto. Valeu. Dá aquele like aí, vai fortalecer. E aí, eu não sou mecânico, mas eu assisti o vídeo aí e peguei as macetas certinho. Valeu. Falou. Até o próximo vídeo.